Ciências humanas e suas tecnologias. Questão 1. Um carro esportivo é financiado pelo Japão, projetado na Itália e montado na Índia, México e França, usando os mais avançados componentes eletrônicos que foram inventados em Nova Jersey e fábrica da Coreia, acompanhada a campanha publicitária é desenvolvida na Inglaterra, filmada no Canadá e a edição e as cópias feitas em Nova York para serem vinculados no mundo todo. Teias globais disfarçam-se com um uniforme nacional que lhes foram conveniente. A visibilidade do processo de produção ilustrado pelo texto pressupõe que as linhas de montagem de informações de estoques, empresas burocráticas, mãos de obra barata, controle estatal, infraestrutura consolidada, organização de rede de tecnologias e informação, questões centralizadas, protecionismo econômico na sociedade contemporânea, onde as relações sociais tendem a reger-se em imagens imediáticas e imagens de um indivíduo, principalmente na indústria do espetáculo, onde agrega valores econômicos à medida do seu incremento técnico, amplitude do espelhamento da sua intenção pública, aparece então do aparecer tão mais do que ser o sujeito. É famoso porque é falado. Neste âmbito, a lógica circulatória do mercado, ao mesmo tempo em que acena democraticamente em todas as massas supostos ganhos distributivos, a formação limitada, a quebra de suas supostas hierarquias culturais, afeta a velha cultura disseminada na esfera pública. A participação das redes sociais, a obsessão dos selfies, tanto no falar e tanto falar. E é falado quanto de ser visto em índice de desejo do espelhamento. A crítica contida no texto sobre a sociedade contemporânea enfatiza a prática identitária autocorrefere a dinâmica política democratizante, a produção instantânea de notícias, os processos difusores de informações, os mecanismos de convergência da tecnologia. O crescente intelectualização e racionalização não indicam conhecimento maior em geral nas condições sobre as quais vivemos. Significa a crença que se quiséssemos e poderíamos ter esse conhecimento a qualquer momento, não há forças misteriosas, incalculáveis, que possam dominar todas as coisas pelo cálculo, tal como apresenta no texto. A proposição de Max Weber a respeito do processo desencadamento do mundo da evidência. O processo civilizatório, com a decorrência da expansão do industrialismo, a extinção do pensamento mítico com o desdobramento do capitalismo, emancipação com a consequência do processo de racionalização da vida, o afastamento de crenças tradicionais como a característica da modernidade, fim do monoteísmo como condição para a consolidação da ciência, diante das ameaças surgidas com a engenharia genética e alimentos de vários grupos da sociedade civil, conceberam o chamado princípio da preocupação. Fundamentos desses princípios, quando a tecnologia ou produto comporta alguma ameaça à saúde, ao ambiente, ainda que não possa avaliar a natureza ou precisa ou a magnitude do dano que venha a ser causado por eles, deve-se evitá-los ou deixá-los de quarentena para maiores estudos de avaliação antes da sua liberação. O texto expõe uma tendência representativa do pensamento social contemporâneo, na qual o desenvolvimento do mecanismo
de acutelamento ou administração de riscos, tais como objetivos: priorizar o interesse econômico em relação aos seres humanos e à natureza, negar, respectivamente, a ciência e essas conquistas por causa do risco tecnológicos, instruir o diálogo público sobre as mudanças da tecnologia e suas consequências, combater a introdução de tecnologias para travar o curso das mudanças sociais, romper com o equilíbrio entre os benefícios e riscos do avanço tecnológico científico. Ninguém nasce mulher, torna-se mulher. Nenhum destino biológico, psíquico, econômico define a forma que a fêmea humana assume no seio da sociedade. É um conjunto da civilização que elabora esse produto intermediário entre o macho e o castro que qualificam o feminino. Na década de 1960, a posição de Simone Beauvoir contribuiu para a estrutura do movimento social, que teve como marca a ação do poder jurídico para a criminalização da violência sexual, a pressão do poder legislativo para impedir a dupla da jornada de trabalho, dupla jornada de trabalho, a organização de protestos públicos para garantir a igualdade do gênero, a oposição de grupos religiosos para impedir o casamento homoafetivos, estabelecimento de políticas governamentais para promover ações alternativas, afirmativas. Só no sentido muito restrito, o indivíduo cria os seus próprios recursos de modo de falar e de pensar que lhes são atribuídos, falar em idioma ao seu grupo, pensar a maneira ao seu grupo, encontrar à sua disposição apenas em determinadas palavras e significado. Estes não são determinados em grau considerável em suas vias de acesso mental no mundo circundante, mas também mostram ao mesmo tempo sobre o ângulo em que o contexto de atividades, os objetos que foram até agora perceptíveis ao grupo de indivíduos, ilustrando a sua proposição básica sociológica do conhecimento do argumento de Karl Mandel, defende-se o conhecimento sobre a realidade do condicionado socialmente, submissão ao grupo que manipula o conhecimento do mundo, divergência de um privilégio do indivíduo excepcionais, educação formal que determina o conhecimento do idioma, domínio das línguas universaliza o conhecimento. A Unesco condenou a destruição da antiga capital da Síria, Nirod, no Iraque, pelo Estado Islâmico. A agência da ONU, considerando que o ato como um crime de guerra, o grupo iniciou um processo de demolição em vários sítios arqueológicos em uma área conhecida como dos berços da civilização. O tipo de atentado descrito no texto tem como consequência para populações desses países como Iraque, desestruturação, homogeneidade cultural, patrimônio histórico, controle ocidental, unidade ética e religião oficial. A questão ambiental, uma das principais pautas contemporâneas, possibilitou o surgimento de concepções políticas e diversas, dentre as quais se destaca a preservação do ambiental, que sugere uma ideia de intocabilidade da natureza e impede seu aproveitamento econômico sobre qualquer justificativa. Considerando as atuais concepções políticas sobre a questão ambiental e a dinâmica de característica do texto quanto à proteção do meio ambiente, está baseada na prática econômica sustentável, contenção de impactos ambientais, utilização progressiva dos recursos naturais, proibição permanente da exploração da natureza, definição de áreas prioritárias para a exploração econômica. Algumas regiões do Brasil passam por uma crise de água por causa da seca, mas uma região de Minas Gerais está entregando a falta de água no campo, tanto no tempo de chuva como na seca. As veredas estão secando ao norte do noroeste mineiro ano após ano, e ela vem perdendo a capacidade de ser caixa d'água do Grande Sertão de Minas. As veredas têm um papel fundamental no equilíbrio hidrológico dos cursos da água, do ambiente e do cerrado, pois colaboram para a formação da vegetação xerofila, foram os leques aluviais nas planícies das bacias, fornecem sumidouro para águas de recargas bacias,
contribui para aprofundamento da tal vergues e as juntantes, constitui um sistema repressor de água para a chapada. Tanto potencial poderia ser ficado tanto no caminho se não fosse o esforço da tecnologia gaúcha, que buscou, há pouco de mais de 8 anos, ele usar um bico da botina para cavucar a terra e descobrir o nível de umidade do solo. Na tentativa de saber o momento ideal para acionar os pivôs da irrigação. Até que aconteceu uma estação meteorológica que, instalada na propriedade, ajudava a determinar a qualidade de água de que a planta necessita. Assim, quando inicia um plantio, o agricultor já entra no site do sistema, cadastra a área, o pivô, a cultura, o sistema do plantio, espaçamento entre as linhas e os números de planta. São para receber recomendações diretamente de técnicos da universidade. A implantação de tecnologias mencionadas no texto garante o avanço do processo de monitoramento de produção, valorização do preço da terra, correção dos fatores climáticos, divisão de tarefas da própria propriedade, estabilização da fertilidade do solo.